Trabalho nesse ramo aí e tal, mas da banda de vocês, a Grind, né, e tal, posso falar, eu sei que isso vai pra internet e tal, mas pra quem faz música tem que saber fazer, velho. Mas não é puxando o saco meus brothers aqui e tal, mas é uma das bandas diferentes, entendeu? Tanto como de hardcore, que eu já tenho meu ouvido batizado em muitas coisas e tal, em muitas porcarias também e tal. Mas coisa boa e porcarias. Tem porcaria que é boa também. Mas tipo, assim, muito diferente do hardcore que eu já ouvi do meu tempo e dos hardcore de hoje, que são muitos bons. Muitos bons e tal. Aí tipo, esses caras, green de vocês e tal, é muito diferente do que eu escuto e do que eu já escutei. É do caralho. Yeah! Uhul! Vamos lá.